Aí, arrancando um concretinho. Põe a luva, velho, senão essa tela corta sua mão. Seu amigo macaquinho. Isso aí é um companheiro nosso, mexicano aí. Dando uma força pra nós aí, carregando o lixo agora. Não sei como se abre em espanhol, macaquinho. Hã? Que visto? Não sabe o que é macaquinho, amigo? Amigo cabrone, muito cabrone. Esse gelé é bruto, moço. Verdadeiro presidente da equipe. Muito duro. Adorei, Jalé. É, e a tela não corta, né, velho? Aí fica complicado pra arrancar. Corta com o pé de cabra, velho, porque a máquina eu acho que não vai ter jeito não. Quase que você acertou, foi eu, ué. Cansado, Jalé? A América é fácil, viu, Igor? Essa é pra galera aí que pensa que a América é doce, né? Vem provar aí, ó. Concreto, com tela, tudo quanto lá.